posicionar. Mudando posição. Hoje não, filhos da puta. Puta merda! Ajuda. Aguenta aí, já tô descendo. Sabia que isso tava aqui? Eu não fazia ideia. Morto, você não me ajuda. Acho que tá perdendo tempo. Essa floresta é uma armadilha. Seus filhos da puta não vão escapar dessa. Avisem se achar alguma coisa. Ai, o sol tá tão forte. Merda de aquecimento global. Eu quero te entender. Eu nunca vi nada assim antes. Caramba, achei que eu não ia conseguir. Valeu pela ajuda.
Espera. Morto, você não me ajuda. Como eles conseguem ser tão fortes? O que é você? Seus filhos da puta não vão escapar dessa. Essa floresta é uma armadilha. Sem o Jacob, eu não sei o que eu estaria fazendo agora. Matando outras coisas, que não sejam Edenetes, eu acho. Eles não estão levando só pessoas. Os lobos também estão desaparecendo. Tô vendo você xeretando a minha propriedade. Vem cá antes que eu finja que me sinto ameaçado. Ora, se não é o agente de merda que todos estão falando. Você vota nas eleições? Ah, não importa. Eu preciso de outro tipo de ajuda. Vamos direto ao ponto. Tá vendo aquele monte de decepção ali rezando? Aquele é o fruto do meu ventre, Herc Jr. Mais burro que um balde. Puxou isso da mãe dele. O filho da puta perdeu a minha caminhonete, a Nancy, em homenagem à maior primeira-dama que já serviu esse país, é claro. Se os liberais adoradores do Obama souberem que perdi uma propriedade, já posso dar adeus ao Senado. Agora, visto que você está nas minhas terras e eu não te matei, mesmo sendo meu direito de americano caipira portador de arma, eu diria que você me deve uma. Ajuda o paspalhão a trazer meu carango de volta para eu voltar a focar na minha campanha. Junior, tem uma pessoa aqui para te ajudar. Vê se não estraga tudo. Na verdade, eu daria conta sozinho, mas eu não quero. É loucura, mas se essa merda não tivesse acontecido, eu não teria encontrado meu propósito. Cara, desculpa, não é que eu saia presumindo o gênero dos outros nem nada. Eu não quero desrespeitar. É que eu chamo os meus amigos de cara, bro e tal. Independente de vagetália ou penidez. Eita! Deja voodoo, cara! A gente já se conheceu antes? Nossa, cara, minhas preces foram atendidas. Eu tenho contato direto com o rei macaco que estás no céu.
Bem, como você é um anjo trabalhando na Terra pro Rei Macaco, já deve saber que eu tenho que pegar o carango do meu pai de volta. Ele é um pé no saco. Mas se a gente pegar, vou poder dormir na minha cama de novo. E devo dizer, tá ficando bem frio do lado de fora. Sem falar dos carrapatos subindo até a minha bunda, podendo me passar a doença de Lyme e tal. Então vamos, me ajuda a recuperar a caminhonete do meu pai. Vamos dar no pé antes que o velho comece a atirar. Ele anda de cabeça mais quente que o fogo. A campanha do Senado deixou ele estressado. Sabe? Ele não serve pra essas coisas. Sabe como ele é ocupado? Ele não tem tempo nem pra cagar. Vamos, cara, entra! Isso não tem graça. Rápido, cara. Que merda, cara. Eu oro todos os dias, cara. Peço pro Rei Macaco, pra todos os meninos Jesuses, até pra aqueles do dia de São Valentim, pra que me mandassem um sinal, cara. E eles me mandaram você. Mas vou te falar uma coisa, cara. Pegar aquele carro, não vai ser fácil. Aceita, pegou ele, cara. Bem, eu vou ser sincero com você. Tudo começou quando eu tentei entrar pra seita. Tipo, isso me parecia uma boa ideia. Tipo, eles têm aquelas armas todas, comida, mulheres bonitas. E tipo, essas são três coisas que eu curto demais da conta. Assim, parecia que era tudo uma festa lá, sabe? Então eu cheguei e disse, opa, amigos, onde eu me inscrevo? Eles disseram, é pra já, amigo. Aí eles... eles começaram a listar as regras chatas deles, cara. Sem fornicação, que descobri que significa sexo. Sem álcool e nada de festa e bagunça. Não, obrigado. Aí eu corri de lá que nem diabo da cruz, cara. Porém, infelizmente, esqueci o carro do meu pai. Desde então, ele tá um pé no saco, então eu vou pegar o carango. Mas você não precisa se preocupar. Tem um plano de 9 passos pra pegar o carango. Primeiro, tirar um dia pra encher a cara. Esse passo eu já fiz. Segundo, rezar pra alguém resolver o meu problema. Já fiz. Terceiro, merda, esqueci o resto. Mas eu vou lembrando durante o caminho. Nossa, você sabe ouvir as pessoas, Boba Fett. Meu velho nunca me ouve. Acho que é por isso que eu nunca me sinto ouvido. Eu e ele não estamos muito bem ultimamente. Desde que ele se candidatou, ele começou a pegar muito no meu pé com tudo. Com a minha intoxicação pública, com o jeito que uso as minhas armas. Coisas assim, cara. Mas quando tirarmos o carro dos Edenets, ele vai ficar muito impressionado, cara. Ele vai me amar muito. E aí a minha mãe vai ter que tentar me amar mais pra competir com o quanto meu pai me ama. E aí ele vai ver o quanto ela me ama e vai tentar me amar mais ainda. E aí o meu aniversário e os natais vão ser de ouro. Opa, e aí? Eles tratam as pessoas que eles levam pior que animal em abatedouro. Eu sei, porque já vi. Jesus! Cobre minha retaguarda. Tô vendo algo. Se prepara. O pai tem a posse de toda criatura, grande ou pequena. Prontinho.